Super Mode, ok. Tem esse cara, deve ter mais. Será que eu pego ele? Vou pegar ele. Alurimar, ó. Bom, pelo menos eu tenho uns hábitos de 15. Adianta? Sei lá. Vem pegar Clark, Yashiro. Esqueci a mina, é verdade. Tá, é. Eu não vou poder fazer todos os picks. Depois desse eu tenho que ir na mina. Acertei Mac, vixi. Mac vai ser problema. Eu. Não, ele ulta primeiro, vixi. Como que eu faço isso? Sorte. Dá vontade de colocar ele para tentar dar um jeito nela logo. É o único que consegue acertar atrás, eu não vou conseguir levar esse cara tão facilmente. Se bem que o New Karate vai nele. Talvez isso não funcione. Mas não é como se tivesse outra alternativa. Se eu colocasse a Mai, provavelmente a Mai ia perder rage toda hora também. Foi assim dessa. O maior problema é esse. Acho que já. Okay. Dois aptitude 15. E não me adiantou de nada. São os piores também, né? Se viesse um Magak. Deixar Storm 3. Eita. Ah, sério, olha lá. Quando é os outros. Quando é a vez dos outros pegar, aí ele pega o quê? Cat. Aí eu tenho Magak, mas adianta Magak? Dá vontade de pegar esse, mas eu sei que não tem apto de 15. Será que eu pego Magak 10 vezes melhor que Cat nesse modo? Será mesmo? Por que eu não peguei ela? Magak tanca no primeiro round na frente. Tanca, né? Ele é imune todo.
Acho que eu posso colocar o Kyo. Essa é melhor que eu. Ah, droga, não tem. Vou ter que tirar ele. Ai, que ruim! Ah, esqueci! Eu esqueci, eu pensei que o Kyo tava com esse Mags, eu não sei por que eu pensei nisso. Algum corajoso vai abrir esse Max da Cat? Massal, já abriu. Ok, acabou o control. Aliás, anti-control. Não adianta atacar nenhuma das duas, né? Uma vai se transformar e a outra recupera a vida. Bom, pelo menos eu gasto umas vidas da Cat. Cadê? Desistiu? Ok. Próximo. E esse cara aqui, que tá 1600. Esse cara não é do chat, não? Kadaj Seth. Ixi, quem que é melhor? Cat ou... Elizabeth? É a Cat, né? Cat é melhor que a Elizabeth? Sei lá. Ele vai pegar Nameless. Ai, dureza. Caramba, eu vou... pegar esses. Tá, o problema aqui é que ele tem Nameless. O que eu faço?
Eu só posso colocar um personagem importante, ou ele ou o Clark. E dois na frente e rezar. Se a Elizabeth roubar rage aqui. Põe a Cat na frente que ela não morre. Perdi. Ouch. Tem como salvar isso? Alguém percebeu que meu Haomaru não teve ult? Nenhuma skill, quer dizer. E o Rugal não ulta aqui pra recuperar a vida? Não, ainda tem uma chance. A chance é o Rugal reviver. Vamos ver se o Rugal revive. Nossa, espero que ele não vai morrer. Mas adianta. Vamos ver se a Cat não morre mesmo. Mas tipo, de qualquer forma ele tem o Nameless. Se bem que tem uma chance dele ir no Nameless, não sei. Cat controla isso? Não. Yeah!
É, as vidas da Cat já estão acabando já. Todo mundo tem mais ataque que o Nameless. Que não adianta esse roubo de rage, porque a Cat vai dar splash, né? Ou não? Alguém falou que a Cat dá control no Nameless? Parece que é win. Cat roubado. Cadê o Sater da Cat? Ele não ganha rage no bleed, né? Ok, tem esse cara, tem ela, Chris, Bao. Muitos personagens bons. Vamos pegar esse ruim aqui. Não, eu tenho que pegar o Bao, não dá. Chris dá dano em Chris. Mas talvez eu devesse pegar tanque. Okay. Eu deixo o Saisu.
Você tem Melee, Athena. Eu tenho esse cara. Snake, Bear, Tortoise. Cadê o Tiger? Importa Crazy? Talvez não. Vamos colocar o Chris, se ele tiver Chris já vai tomar muito dano. Ok. Assim como planejado. Tem ordens. Ele ia ajudar contra tanque, mas o cara não tem tanque nenhum. Nossa! Nossa, quem que tinha... Ela tinha menos vida que o Chris? Poxa, eu tinha certeza que ele tinha menos. Ups. Ele vai morrer no Poison, vou colocar Poison nela. Soldier ainda vai durar muito tempo na arena. Sei lá. Caramba, por que que ela não tá full? Tomou o Soul Burning? Ah, é. Não, Soul Burning não tira tudo isso. Não tira. Ah, tá com Soul Burning, sim. Ah, que desperdício de boneca. Não tá bom. Ok, pós infinito aqui. Lin serve como tanque. Ele tanca mais quando tem um monte de poison do lado de lá. Seria eu tô na ordem errada. Se bem que tanto faz. Agora ela tá com o coração. Ela tinha o ataque do outro round. Ok. Chris viveu, não sei se é bom. Ok. Eu não quero sacrificar o Lin.
Ok. Droga, eu devia ter deixado ele aqui em cima, né? Não sabia que ele tava com duas marcas. O problema é o Chris morrer agora. Não morreu, mas... Ficar do meu server e é VIP 0? Tá explicado. Você acha que a Melee tá sem dano porque ela foi nerfada? Claro que não, né? Tá, dessa vez eu tenho Nameless, mas aí ele tem Cola. E aí a Cola vai congelar o Nameless, certeza. Vai, pega Crazy Ori. Crazy Ori é um boneco muito bom, rouba rage, stuna. Ah. Ok, eu pego. Dá vontade de pegar essa Momoko. Ok, tesouro nada mal. Ele ataca primeiro. Ele tem Cola. Chris. Ok. Só colocar ele aqui. Eu acho que não tem problema. Ele aqui. Dá pra fazer Force Souls? Não, né? Não tem o Tiger. Nunca tem o Tiger. É o que tem pra hoje. Viu, dois Psyche. Nada de Benimaru nem Daimon. Não, Benimaru tem um, né? Que não tem é Daimon. Cadê o Daimon? Nossa, não adianta nada esses outros. Vamos colocar ela. Nossa, nunca vi um Kim tão tanque nessa vida. Alguém sabe o VIP desse cara? Server 68 é do Malásia, vixi. Lá só tem os vipão, só. Ah, eu acho que eu sou obrigado a fazer isso. Eu acho que eu quero... Pera aí. Ah,
vamos fazer isso mesmo. Eu acho que esse ult mata mais, certo? Se não matar, tudo bem também. O que importa é que eu vou atacar essa Kula e aí tem chance de dar stun. Bleeding. E ela vai sangrar até a morte agora. Dois rounds ela morre, se ele não tiver curandeiro. Talvez ela morra agora. Agora. É, isso que eu temia. Ok. Pior que se eu matar esses caras... Ah, eles vão morrer de qualquer jeito. Ele vai ter um monte de ult agora. Se eu tivesse ult do Nameless, ela tava morta, porém. Qual a chance do Chris da Silence? Ah, ela tem curandeira. Ordem errada. Tinha que ter usado a skill dela primeiro. Ah, vamos colocar ele atrás um pouco pra tentar recuperar a vida. Coloco o Joy. Não adianta, porque ela voltar atrás, né? Vamos fazer isso. Nossa, que ruim! Fazer isso. Se bem que agora é o Nameless que tá vulnerável. Okay. Não sei qual que é pior. Acho que ela morre. Próximo. Ok, Athena. Nice. Sorte uma vez na vida. E ele tem Alorimai. Se bem que ele tem Kula e Orochi, né? Kula e Orochi... Dureza. Ok. Terry. Se bem que ele pegou ela. É, tanto faz. Brian ou Mary meio que dá na mesa. Sem ult. Eu posso colocar ela na frente no primeiro round? O Gal atrás, ela atrás. Vamos ver quem ganha, Kula, Orochi ou Chizuru. Ok.
Shelly começou bem. Acho que eu posso deixar ela na frente. O problema é ele ficar com 1 de vida nesse round. Ok. Peraí, tinha ordem? Vamos tá com ela primeira ajuda? É, acho que sim. Ok. Leona. Ok. Sem chances. Atena muito roubada, credo. Okay.